295 vagas para 7 cursos estão sendo oferecidos gratuitamente pelo SENAI, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial. Serão montadas 12 turmas para os cursos de Mecânico Hidráulico de Manutenção em Motores Ciclos Otto, Pintor de Obras, Instalador Hidráulico, Pedreiro de Acabamento, Pedreiro de Alvenaria, Operador de Computador e Costureiro Eclético. Para participar desses cursos que hoje o SENAI coloca à disposição na modalidade gratuidade, só é necessário que ele venha até o balcão do SENAI, faça sua inscrição. E para isso ele tem que trazer os documentos pessoais, comprovante de residência e de escolaridade. E ter boa vontade de participar, que o SENAI coloca todo o material à sua disposição. Então, os cursos, a idade mínima é 16 anos, né, para alguns, e outros acima de 18 anos. Porém, tendo o pré-requisito do curso, a pessoa já tem a disponibilidade de participar. Nós estamos iniciando, por ser um período agora de julho, de baixa, né, a gente segurou, era para ter iniciado já essas turmas, mas eles foram adiados a partir do dia 14. A gente está iniciando todas essas turmas. São 295 matrículas à disposição aí. Nós temos esses três últimos dias agora, né, até o dia 14, a pessoa pode estar procurando para fazer a sua matrícula. Totalmente gratuito. Tanto a parcela, né, como podemos dizer assim, como todo o material didático que é colocado à disposição. O aluno sai com o uniforme, a camiseta, sai com todo o material impresso e o material que é necessário para realizar as atividades, que tem todas as atividades para o desenvolvimento das competências, tudo isso é colocado gratuitamente para o aluno. Cursos terão início nos dias 13 e 18 de julho e serão concluídos no mês de setembro.